Hola amigos, bienvenidos a Vitor's canal, a estrella más brillante de cada domingo, a comentar siempre con un sonrisa en el rostro, Bruna Gomes en Big Brother. Hoje é noite de good vibes. É roxo. Isso é azul. É roxo. É azul. É roxo. Tiago, isto é roxo ou azul? Eu aqui vejo azul. Vejo azul? Olá, muito boa noite. Hoje é noite de apostas na casa do Big Brother e as decisões dos concorrentes podem dificultar-lhes o futuro no jogo. A casa continua dividida, mas depois das imagens que temos para lhes mostrar hoje, há alianças que podem ficar em risco. Será que algum concorrente vai querer trocar? A cada de água passa o orgulho pela nossa Bruna, só quando manda minhas uma vez brilho e encontro com a sua inteligência. Notícias e estribilis sem monga peridiar ou bau dispósio. Bruna Gomes, Big Brother. Mês uma gala, mês orgulho e critiza com a vila e pina cada mento, só para o olho e da flor. Obrigada por si queen e Bruna e sempre maravilhoso. Marvelloso, essa é a alma da gala, isso é o único comento do Rua com a vila. A Inês está muito orgulhosa desta make-up. Diz que está linda, está linda. Já lhe disse, é da luz e do creme que eu usei. É tudo menos da maquilhagem. Tudo menos da maquilhagem. O mundo precisa de minhas pessoas como o Bru, orgulho de minhas uma gala em qua o brilho, o profissional menu de la transmerdo em todos o ossício. É roxo. Roxo. É roxo. Meas domingo na campina de comentoduru, meas sensista e estriva em cada opinião quatia Marvelas Bruna Gomes. Anastácia, foste a concorrente expulsa esta noite do Big Brother. O que é que tu achas que falhou? O que é que tu querias ter feito que não conseguiste fazer no jogo? O que falhou, eu acho que é o facto de eu ter entrado com muita... e levei com aquilo muito a sério. Devia ter levado mais. Estamos no intervalo e queremos saber o que está a achar da gala. Comente tudo utilizando a hashtag BBTV. Sisters and Sivamavi Thor.